Bom dia, boa tarde, boa noite. A graça e a paz do Senhor Jesus Cristo. Sejam todos bem-vindos nessa noite de quinta-feira. Espero que você esteja na presença do Espírito Santo de Deus. Vamos falar da palavra dele, vamos falar do nosso amor com Cristo Jesus. E vamos refletir numa mensagem muito bonita que se encontra aqui no livro de Números. E vamos pedir a você que tenha paciência e fique até o final. E o mais importante, desde já, deixe o seu like. Isso aí, deixe o seu like para que todos possam entender que você passou aqui. Desde já, como eu havia falado ontem, estou sempre falando, né? Eu estou sempre feliz, estou sempre de bem com a vida. Queria agradecer a presença dos convidados de ontem, que foi maravilhosa, tá? Não poderia deixar de falar, né? Estou sempre falando, não sou repetitiva. Não são as mesmas pessoas, tem sempre pessoas diferentes aqui conosco. Então, eu gostaria de agradecer as pessoas que passaram aqui pelo nosso chat ontem, pela oração, na nossa estreia do ao vivo aqui. Estreia ao vivo, né? Que a gente deixa no gravado, mas ele entra no ao vivo para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Sempre exaltar o nome do Senhor. Eu gostaria de agradecer com todo amor, com todo carinho, tá? A Esmerina, Laço de Menina, a Rose, tá? Ela é do Líbano, ao MR, Chef Hansa, também passou aqui. Todos vocês que passaram, todos, que às vezes passam muitos, passam depois, aquilo que eu falei ontem. Não passa no horário que ela está no ar, mas vai lá no gravado, já fica aí, fica no gravado, vai lá. E deixa uma mensagem de carinho e vê que, assim como você clicou aí, a gente tem dois meios de saber. A plataforma sabe e eu sei. Você passou aí. Então, eu gostaria de agradecer grandemente a todos que deixam mensagem, mas é mensagem mesmo, tá? Isso aqui é um canal que vem falar do amor do Senhor Jesus Cristo, que vem falar da nossa amizade, que a gente venha agradecer ao Senhor por cada dia que a gente está passando. Pastor André William, é um prazer termos conosco ontem, não deu para mim passar lá no seu canal. No que eu acabei aqui, já havia terminado lá, estarei rodando hoje a sua oração. Foi o terceiro dia de campanha, estou sempre divulgando aqui também, porque o que está acontecendo? Eu conheci o pastor na oração tem pouco tempo aqui, mas ele já vem fazendo o trabalho dele há tempo. Mas só que o nosso trabalho está sendo no mesmo horário. Então, perdoe essa falha. Mas o Senhor está em tudo quanto é canto. Ele está abençoando a tua oração. E eu tenho pedido às pessoas, vai lá no pastor. Eu gostaria, se fosse possível, até fazer um pouquinho maior, que ele faz o trabalho dele muito curto, eu acho, assim. É 10 minutos só, né? E a gente tem aqui disponibilizado aqui 33 ou mais para fazer essa estreia. O horário dela é 33, mas a gente pode esticar mais um pouquinho, adiar. Adiar que eu falo sem esticar, gente, não é adiar deixar para o outro dia, não, porque aqui é todos os dias, tá? É sem cessar e sem cessar mesmo. É aquilo que eu falei, só se for problema técnico. E os demais que passaram aí. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Michele, canal Me Contando, tá? É nossa membro de canal aí também. Que Deus abençoe. Que você continue firme. Continue firme nos seus propósitos, nos seus projetos. Eu não sei qual, mas Deus sabe qual é
seja aqui, o que seja, o que você esteja fazendo, Deus está abençoando e Ele vai te direcionar ao caminho, ao local certo, que você é uma pessoa de coração que merece. Gosto muito de você, particularmente, sempre, não por ser membro, mas sempre gostei, tá? E que continue aí com a gente, a Ione Abreu também, tá? Está sempre aí, sempre passando, sempre deixando o seu positivo para a nossa oração, para a nossa reflexão, para a nossa conversa diária, que é diária a nossa conversa, tá? E as pessoas demais, igual, que tem gente aí que eu não posso citar todos assim, porque é complicado, né? Senão não vai dar o tempo aqui que eu vou ler uma palavra aqui. Mas essa aqui eu quero falar, eu tenho orgulho, eu quero ter o prazer de citar, de mencionar ela também, tá? Lene Alves estava aqui com a gente também, está sempre, ela está sempre vindo aqui deixando uma palavra, ouvindo a reflexão. A Olga, você é uma pessoa especial para Cristo Jesus também, tá? Todos vocês que estiveram aqui, que estão sempre aqui conosco, são pessoas especial para Cristo Jesus. Isso aí. São pessoas que se importam, são pessoas que se lembram, são pessoas que estão sempre conosco. E ontem aqui no nosso país, a Olga da Espanha, porque tinha pessoas de outros países, tá? Igual eu tô falando aí, a Rose, o chefe Hans, e são de outros países aí. É Líbano, é de Espanha, Cuba, tem também o esposo de Ranchuelo, eu não sei falar o nome, é com mexicano, um negócio assim. Agora, não sei se eles são do México e a bandeira deles é de Cuba. Então, eu gostaria de agradecer a cada um. A cada um de vocês, tá? E pedir que continue. Continue a nos acompanhar, continue a seguir a Jesus. Eu falo sempre, eu sigo a Jesus. Eu não tenho placa de igreja. Eu sigo a Jesus e peço a vocês, eu leio a palavra do Senhor, eu busco estar sempre na presença do Senhor e peço a vocês que façam o mesmo. Procure Cristo, a nossa salvação é individual. Nós devemos estar sempre na presença do Senhor, devemos estar sempre buscando a Ele. Amém? Que a graça e a paz dele estejam aí com você também, assim como ela permanece aqui comigo também, sempre. Eu não me canso de falar isso, que sem ele eu não sou nada. Sem ele, eu não sei o que seria capaz de um amanhecer, de um anoitecer na minha vida, sem a presença do Espírito Santo de Deus. E na sua também. O mundo precisa de Deus. O mundo precisa de amar. O mundo precisa de amor. E esse amor a gente só encontra em Cristo Jesus. Igual eu estava falando, porque eu amo morar no sítio também. Passou aí, sempre está conosco também. Maria Rosa Conceição, beijo no seu coração. Também passou aí. Moreirão Games, sempre conosco. Isso aí. Jesus te ama muito, muito, muito. Você, a Rose, o Alberto também, tá? Que Deus o proteja e guarde sempre a vida de vocês. São famílias, são pessoas amadas que a gente tá sempre junto. A gente sempre tira um tempo para estar um visitando o outro. E aqueles também que vêm, mas que só fica ouvindo também. A gente agradece muito, mas muito, muito. Porque sem vocês aí, nós... Vamos continuar, certo? Mas quanto mais pessoas tiver para a gente ouvir, é melhor. Igual eu estava falando, ontem no Brasil foi o dia que é considerado o dia dos amigos, né? Que é todos os dias para o nosso Senhor Jesus Cristo, todos os dias é o dia dos amigos. Então, mas mesmo assim a gente vê as pessoas, né? Reunindo, agradecendo...
Então foi assim, muito bacana a parte de vocês, até aqueles que eu não via há tempo, que apareceram e falaram, ó, há quanto tempo eu não te vejo. Foi um prazer enorme ter vocês aqui com a gente. Continue, continue, tá? Sempre. Estou aqui, ó, às 22 horas e o mais cedo, né? Vocês sabem, lá após as 12 horas, estou sempre. Quando Deus me dá a oportunidade, estarei amanhã falando sobre o amor dele, trazendo a palavra. Mas estou sempre aqui na presença do Senhor Jesus Cristo, que nos guia, que nos move, que nos leva aonde ele quer. E você também. Então vamos agradecer, vamos ser fiel, vamos meditar nessa palavra aqui que encontra-se no livro de Números. Obrigado, obrigado, obrigado a todos vocês que estão aí, que vão continuar. Beijo no seu coração. Livro de Números 12. Tá? Desculpa, é que é o Rox aqui, tá aguentando um pouco até. Que diz assim: cuidado com o juízo precipitado. Cuidado! O que quer dizer isso, Carmélia? Vamos lá ver então. Abre sua Bíblia no livro de Números 12. E leia e procure entender o que que o Senhor está falando. Cuidado com o juízo precipitado. No versículo 6 e 7 diz assim: então disse, ouvi agora as minhas palavras. Se houver um profeta entre vós, eu, Senhor, me revelarei a ele em visão e falarei com ele em sonhos. Aleluia, glória a Deus. Mas não assim com o meu servo Moisés, que é fiel a toda a minha casa. Moisés. Moisés sempre foi fiel a ele, a toda a casa dele. Amém? Continuando aqui, diz assim: nem sempre as coisas são como parece. Por isso precisamos no máximo de atenção. A Bíblia está cheia de exemplos que provam que qualquer pessoa pode se enganar e que os enganos da vida podem nos custar caro. Aqui está falando. Um desses, por exemplo, está no texto lido. Conhece essa história, a gente já conhece essa passagem. Quem não conhece, faça uma reflexão, vai lá e leia. Está no texto lido. Três irmãos se viram envolvidos em uma situação constrangedora. Miriam e Arão, os irmãos mais velhos, movidos pela inveja, resolveram criticar o irmão mais novo, Moisés. No fundo, eles queriam ter o mesmo poder e reconhecimento que ele tinha. Por isso, essa razão, falaram mal do seu casamento e da sua autoridade espiritual. Suas avaliações estavam erradas. E Deus resolveu tratá-los numa espécie de reunião na qual foram duramente punidos. Certos, né? Deus puniu porque eles estavam errados. Porque os olhos de Deus vê tudo, eu sempre falo aqui, né? Quando fazemos julgamentos errados, pagamos um alto preço. Então, se quiser pagar este preço, para de alimentar especulações. Isso pode levá-lo a conclusões equivocadas. Lembram-se, ainda que no que diz a respeito à humanidade, ninguém é melhor do que ninguém. Isso aí é verdade, ninguém é melhor do que ninguém, somos todos iguais. Mesmo assim, ainda há seres humanos, há irmãos, há irmãs, há amigos, há amigas que dizem
se acham que é melhor do que o outro, mas não. Ninguém é melhor do que ninguém. Essa é a nossa realidade. Não é triste, não. É realidade. Somos iguais para o nosso Senhor Jesus Cristo. Você tem que aceitar. E perante aos olhos de Deus, somos todos iguais. Tá? O que significa que todos carecemos é da graça de Deus. É o significado é que todos nós carecemos da graça de Deus. Então todos nós somos iguais. Né? Como o Senhor mostrou a Arão e a Miriam. Porque eles estavam julgando a Moisés. O Senhor mostrou que eles também necessitavam dessa graça maravilhosa que é a graça do Senhor. Da graça de Deus, Pai, Espírito Santo, eu falo todo dia aqui. Nós necessitamos, é da graça de Deus, a tua graça que nos basta. Infelizmente, há uma falsa sensação que reina em nós, que nos leva a acreditar que podemos dirigir nossas vidas sem a ajuda de Deus. Verdade. Tem pessoas que pensam assim. Tem pessoas que acham que resolve tudo sem o poder, sem chamar a presença do Espírito Santo, sem a presença de Deus, sem o auxílio do nosso Senhor Jesus Cristo. E não. A gente sem Deus, nós não somos nada. Nós não resolvemos nada. Nós não enfrentamos nada. A nossa vida não melhora. A nossa vida não é vida, nós não temos ela. Sem Deus, nós não vivemos. A partir do momento que você fizer essa autoanálise, que você passar a refletir, reflexão diária, que você colocar Deus no seu caminho, na sua vida, você vai ver, sem Deus nós não estamos vivos, não. Tá? Nós necessitamos muito, mas muito mesmo desse amor. Dessa, que tenha compaixão da graça dele sobre nós, sobre a terra. Nós necessitamos da graça de Deus Pai, do Espírito Santo. E devemos ir buscá-lo dia e noite, noite e dia. Não tem hora, não tem lugar. Pode ser na rua, pode ser dentro de casa, aonde na praia, no carro, aonde quer que você esteja. É lá que nós necessitamos muito mais ainda. Tem gente que pensa assim também, estou dentro de casa, estou protegida. Não. Se você não chamou o Senhor para dentro de sua casa, ele tem que habitar. Ele tem que habitar contigo aí na sua casa. Para você sentir essa proteção, para você sentir essa segurança em si, que vem do Senhor Deus. Amém? Acreditar que podemos dirigir nossas vidas sem Deus. No entanto, quando Ele dirige nossas vidas, vivemos bem melhor nessa terra. Vivemos bem melhor nessa terra quando o Senhor dirige nossa vida. Tem coisa melhor, não. Não tem nada que eu possa falar para vocês. Leia lá, Números 12, livro de Números 12. Tá? Que você vai achar essa passagem que eu estou falando. Cuidado com o juízo precipitado. Eu gostaria, aqui, a Bíblia está aqui, ó. A Bíblia está próxima de mim. Ela está aqui. Mas eu estou lendo aqui. Eu sempre gosto. Manancial. Eu leio no manancial, eu leio aqui, leio no estudo também, né? De teologia também. Porque para mim não está
trazer uma palavra errada. Eu gosto de refletir. Eu venho aqui, mas antes eu vou lá. Eu leio aqui, depois eu leio lá. Depois eu ainda vou lá na teologia, eu leio. Aí depois eu venho falar. Porque eu não gosto de acrescentar, de tirar, nem de colocar nenhuma palavra. Todas elas têm que ser palavra do Senhor que está aqui na Bíblia. Todas elas. Amanhã eu vou falar com vocês sobre o desafio de perdoar. O desafio de perdoar. Nós vamos fazer essa reflexão também. Se eu conto aqui. Amanhã. Se o Senhor permitir. É porque nós vivemos hoje. Hoje. Ele nos permitiu, Ele nos deu essa bênção, Ele nos deu essa graça para hoje falar do seu amor. Então, vamos continuar falando, vamos esperar nele, que Ele está fazendo a obra, Ele está fazendo tudo perfeito. Tudo está a cada dia melhor. A cada dia melhor, cada dia melhorando. Quem está buscando no Senhor tem que sempre só chegar até Ele e agradecer. Tem que agradecer ao Pai. A gente tem que lembrar, tem que lembrar. Assim como a gente tem que lembrar. Quando o nosso corpo, o nosso físico sente também, não sente um cansaço, você sente o sono, ou o seu estômago sente que já está na hora de você se alimentar de algo, almoço, janta ou café da manhã, ou lanche da tarde, não sei, cada um tem um horário. Muitas pessoas gostam de fazer a primeira refeição pela manhã. Segundo os médicos, é até bom, é o certo. A primeira refeição ser, né, bem saudável ali. Eu também acho que deveria ser. Porém, vamos e venhamos. Que a parte da manhã, eu, Carmele, só consegue passar com um pequeno café preto, mais nada. A parte da manhã. Às 11 horas, sim. Às 11 horas ainda é manhã. Mas é que eu vou conseguir me alimentar. Aí sim. Porque não adianta você querer colocar algo para dentro, se aquilo ali não vai te fazer bem. Assim é a palavra do Senhor. Se você se encher do Espírito Santo, se encher da palavra de Deus, só vai te fazer bem. Você vai sentir bem. Você vai se sentir alimentado. Você vai se sentir saciado. Tá? Você não vai ter fome, você não vai ter sede da palavra do Senhor, da palavra de Deus, mas você tem que buscar todos os dias. É isso que eu falei aqui. Não sou placa de igreja. Amém? Estamos falando aqui da palavra do Senhor. Palavra de Deus. E isso eu gostaria que vocês refletissem e deixassem sempre bem frisado nessas poucas horas que a gente interage, minutos que a gente interage aqui, que vocês frisassem bem. Nós necessitamos da palavra do Senhor, Jesus Cristo. Então pense, igreja tal, igreja tal, todas elas. Você é igreja, eu sou igreja, somos templo do Senhor. E vamos aonde tem a palavra do Senhor. Não meça esforço, não tenha preguiça. Vai, busque o Senhor enquanto há tempo. É tempo de buscar o Senhor e devemos de buscar. Devemos estar na presença do Senhor. Não importa. Desculpa mais uma vez, mas minha garganta hoje está meia.
Não importa a circunstância. Se você estiver feliz, glória a Deus, aleluia. Se você não estiver, glória a Deus, aleluia. Mas permaneça. Permaneça na presença do Espírito Santo de Deus. Nada vai atrapalhar, nada vem a mudar. Você tem que estar diante dos santos dos santos. Quando você faz isso, você vai ver que sua vida mudou. Você chega para si mesmo e fala, Senhor, valeu a pena. Como vale a pena? Como vale a pena? Sabe por quê? Hoje eu posso dizer isso. Hoje eu posso dizer isso, feliz da vida. E sempre disse. Você vai voltar lá no início, você vai achar eu falando sobre o amor de Deus. Eu sempre estou aqui falando do amor de Deus. Falo de outras coisas também, mas se você procurar em orações, você vai dar. Aqui no chat, orações mesmo, você vai achar. Qualquer canal aqui dentro dessa plataforma aí, você vai achar. E eu não sou arrependido. Eu sempre digo, vale a pena. Vale a pena. E tem uma frase que... Eu tenho até um vídeo gravado que esse é privado, oculto só para mim mesmo, que eu guardo ele, que eu digo, na presença do Espírito Santo, quando eu senti a presença dele pela primeira vez, que eu falei, eu jamais me desviarei. Então, eu fiz esse... Eu mesmo. Fiz e guardei só para mim. Eu jamais voltarei. Eu jamais passarei em outro caminho. Que não seja esse o caminho que eu estou seguindo. E continuo. Para a honra e glória do Senhor. Para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. O caminho é esse. Segue esse caminho. Talvez. Talvez eu vou ver. Se eu conseguir, eu vou deixar uma foto só da capa. Nesse vídeo. Se eu conseguir, se eu não conseguir, vai ficar uma capa normal. Mas eu vou ver se eu busco lá, se eu consigo deixar a capa. Só a capa. Seu vídeo está guardado. Então, é algo que a gente tem que guardar. A gente sempre tem que lembrar. Estar sempre falando com o Senhor. E não desanimar. E não desistir. Lembrar que Ele é teu Deus, é Ele que te guarda, é Ele que te cuida. E de lá para cá, muitas coisas mudaram na minha vida, sabe? De lá para cá eu já perdi, eu já ganhei, eu já sorri, eu já chorei. E não sei daqui para frente, mas eu só tenho algo a dizer para vocês. Que eu jamais serei... Eu jamais serei aquilo que eu era ou farei, aquilo que eu fazia antes de conhecer o Senhor e me encontrar com Ele. Amém? E peço a você, procura encontrar Cristo. Procura encontrar o Espírito Santo. De que você encontrar com Ele, você vai dizer a mesma coisa. Vai. É, você vai sentir assim, olha... Onde eu estava esse tempo todo, que eu não estava vendo essa vida. Não estava vendo esse rio fluir diante de mim. O que eu fazia para o reino do céu? Será que eu estava certo? Será que eu estava errada? O que eu estava fazendo, Deus? Me ajuda aí, me dá um refrigério na minha alma que me venha. Você vai começar a chorar, você vai começar a sorrir, mas você vai estar sempre agradecendo ao Senhor. Você vai estar sempre grato. Sempre é gratidão o nome dessa palavra.
Gratidão. Por isso que eu sempre falo graça e paz, porque eu sou sempre grata a Deus, ao nosso Pai. Tá? E vocês também. É igual eu estava falando aqui, agradecendo pela presença de cada um que está aí, que veio, aqueles que não pôde vir, aqueles que vêm, que vai ver depois, olha só que, como é importante. Que não veio agora, mas que depois está sempre aí deixando mensagem. Que está sempre vendo depois aí no gravado. Então isso é muito importante. Olha como vale a pena. Olha como vale a pena. Não é muito bom? Vamos pensar positivo? Vamos pensar assim? Vamos nos entregar? Vamos falar com Deus todos os dias? Vamos buscar a presença dEle em nossas vidas? Para que Ele venha acrescentar os nossos passos, os nossos dias aqui na Terra. Vamos buscar. E olha, igual eu falei para vocês, gente, se eu achar a capa, mas eu acho que não vai dar, não. Vamos ver, se eu achar ela, eu vou colocar aí. Porque se é um vídeo, eu vou ver se eu consigo fazer isso também, né? Porque para Deus não é nada impossível, vai que Ele me dá essa sabedoria aí e eu coloco. Agora, se eu achar também, não, ficou grande, não vai ficar essa capa. Vai ficar essa mesma capa aqui, eu falando com vocês. Eu não gosto de estar. Ou então, quando eu boto capa, é da palavra do Senhor só. Não gosto de estar colocando. Eu gosto de ser autêntica. Agora o povo está com mania de falar orgânico, né? Eu não sei. Deixa assim, deixa quieto. Deixa baixo, Carmelo. Então, vamos buscar em Cristo, vamos seguir a Cristo. E vamos continuar. Vamos continuar. Porque se já deu certo, a tendência é melhorar. Eita glória, hein? Aleluia. Palavra forte do Senhor. Muito forte. A presença de Deus é real nesse lugar. Te agradeço. Todos vocês continuem sempre aqui conosco. Continue prestigiando esse canal. Continue prestigiando essa oração. Continue agradecendo ao irmão que está aí ao teu lado. Continue agradecendo a tua família. Continue agradecendo ao Senhor. Continue agradecendo a tua casa. Ao Espírito Santo de Deus por nos dar mais esse momento de reflexão. A gente poder interagir um com o outro. Estar aqui na presença dEle. Poder dizer como Ele é bom. Como é bom amar o Senhor acima de todas as coisas. E dar esse pequeno testemunho e você também. Se revele, dá um testemunho para Cristo Jesus. Amém? A graça e a paz do Senhor Jesus Cristo. Jesus te ama, eu também. Estamos sempre aqui na presença dEle. Amém.